Salve galera, beleza? Hoje eu vou falar sobre a Sony A7, uma câmera full frame, mirrorless, e está com preços muito interessantes aí no mercado de usados. Você tem grana, não tem nenhum sistema de câmeras da Nikon, da Canon, da Fuji ou da própria Panasonic, né? E você quer comprar uma câmera nova, aprender a fotografar e quer já partir de uma full frame? Sim, essa pode ser a sua opção, beleza? Então eu vou falar um pouquinho sobre isso. Primeiramente, galera, o que acontece? Essa aqui é a Sony A7 clássica, a primeira versão dela. Você tem a Sony A7 e a A7 II, a A7S. Então, se você for olhar no mercado de usados, eu particularmente lá na rua 7 de Abril, aqui no centro de São Paulo, eu encontrei essa Sony A7, a 7S e a 7-2 com preços abaixo de 6 mil reais. Essa aqui, por exemplo, foi 4 mil reais, né? A 7S estava 4.800, quase 5 mil reais. Então, é interessante. Qual que é o pós e o contra de você comprar um sistema da Sony hoje? Se você for comprar uma câmera full frame da Sony hoje, você vai comprar uma ótima câmera que tem umas boas fotos, viu? O arquivo dela é muito legal, né? Tem esse esqueminha do tilt aqui, né? Que é muito bom. A construção da câmera é bem legal, ela é bem resistente. Para quem não liga para ergonometria, é uma ótima câmera. Eu, particularmente, eu gosto de câmeras mais robustas. Essa daqui não é o meu caso. Eu prefiro utilizar a DSLR da Canon ou utilizar a mirrorless da Panasonic, que o grip é muito mais confiável de você segurar, principalmente quem está sem isso daqui. Se você está querendo comprar uma câmera para fazer vídeos, essa 7 clássica só faz Full HD. Qual que é o contra de você comprar uma câmera da Sony hoje? Cara, é lente, velho. Lente é horrível de você achar a lente da Sony. A lente mais barata da Sony que eu encontrei foi da Yongnuo 50mm e ela custava mais de R$ 800 e ainda por cima sobre encomenda, né? Eu não achei nenhuma loja física com essa lente para pelo menos testar nessa câmera. Então o que que acontece? Você vai ter que partir ou para comprar uma lente usada, né? De quem tem, ou comprar utilizar um adaptador como esse aqui, que é o Speed Booster, né? Da Viltrox. Se você já tem, por exemplo, uma Sony A6300, né, uma A6500, quer pegar uma full frame, pô, legal, vale a pena, cara. Só vou te dar um conselho. As lentes da sua Sony Crop, né, sua APS-C, nessa câmera aqui não vai funcionar como full frame, beleza? Essa Sony, ela vai reconhecer sua lente e ela vai mudar o formato dela automaticamente para crop, ou seja, se você quisesse comprar essa câmera para ter uma câmera full frame e utilizar suas lentes de câmera cropada, sinto muito, você vai ficar com duas câmeras cropadas, basicamente. Ó, né? Você pode utilizar um Speed Booster, você vai ter que comprar de M para E, né? Então tem que saber uns que funciona bem, né? O Speed Booster é o seguinte, esse aqui é de câmera da lente da Canon para a Sony, né? Funciona bem? Mais ou menos. Pelo menos nessa A7 que eu estou na minha mão, né? Eu atualizei o software dela, que está na versão 1.8, que é a última que eu peguei no site, e essa câmera está com o firmware atualizado para 3.0, alguma coisa assim, né? E mesmo o Speed Booster, ele faz o quê, né? Quando eu coloco o adaptador na Sony, ela vai entender que esse carinha aqui é uma lente de câmera cropada, e ele vai automaticamente cropar a sua lente aqui. Só que o Speed Booster, né, ele vai fazer o quê? Ele vai simular um full frame. É por isso que o Speed Booster, ele tem isso aqui, ó. Ele tem esse vidrinho aqui, ó, né? Ele faz a simulação e ele melhora até um pouquinho e simula, né, uma lente mais clara. Ou seja, se você tá com uma lente 2.8, como a minha 40mm, ela vai virar uma lente 1.7, por exemplo, né? Ou até, aliás, 1.4, que essa aqui virou, né? Ela faz uma simulação. Isso é bom? De certa forma pode ser, principalmente para quem faz vídeo, mas para quem faz foto nem não é tanto assim. Porque se você vai comprar uma câmera full frame, o ideal é você trabalhar com ela em sistema de full frame. Logo, para você comprar uma câmera full frame usada da Sony hoje, o ideal é você comprar uma lente nativa de Sony E. Não é EM, é E. Aí você tem Sony, você tem câmeras, lentes para câmera Sony Nexus, Sony Cropado, que é a EM, né? E tem a E, que é a full frame. E assim por diante, então você tem que estudar muito bem.
eu estou sentindo uma mega dificuldade de achar lentes para essa câmera. A mais a nova que eu encontrei foi a 2470 F4, não é 2.8, né, da própria Sony, só que uma lente de R$6.000. Então, entre comprar essa câmera e uma lente da Sony, eu compro uma 6D Mark II, por exemplo, né, ou uma Canon RP, que é uma mirrorless da Canon, que é muito boa, por sinal. Vale a pena comprar uma Sony hoje? Se você não tem câmeras da Canon e nem da Nikon, ou seja, se você não tem um corpo de lentes bacanas, né, lentes 2.8 da Nikon ou da Canon, e você realmente quer uma câmera full frame e tem grana para comprar, vale a pena sim, porque aí com os R$10.000 você pelo menos consegue montar um kit com essa câmera aqui. Se eu compro uma câmera dessa que foi, por exemplo, R$4.300, né? R$4.300, você compra um Yongnuo 50mm de 800 pau, né? Você vai ter uma lente aí para fazer retratos. Se você quiser comprar uma 28 70mm, que é 3.5-5.6, que é uma lente tipo as 18-55 da Canon, né? Você vai ter uma lente versátilzinha aí, não muito de ótima qualidade, mas vai ter uma boa lente para trabalhar em eventos, né? Se você vai trabalhar com esporte, aí fodeu, pois teleobjetiva de Sony é extremamente cara, até as da Sigma para Sony é extremamente cara e pouca gente vende aqui no Brasil, tá, gente? É bem difícil. Então, assim, se você quiser trabalhar com esporte e utilizar esse adaptador aqui com a lente da Nikon ou da Canon para a Sony, cara, não funciona, velho. A minha 70-200 que tá ali atrás não funciona bem com essa porra aqui, não. É tipo o seguinte, o foco é extremamente horrível, não funciona, o foco é lento, é horrível, você perde todos os quadros. E essa câmera aqui é lenta, ela faz umas 4 fotos e meia, mais ou menos, por segundo, né? Então não vale a pena, você tem que usar uma lente nativa, né? A Sony tem um sistema de autofocus, né? Por exemplo, que a gente tem aqui detecção de rosto e você tem o AEF dela. Se você utiliza lentes nativas da Sony, esse recurso vai funcionar, que é o tracking, né? Se você não tem lente nativa, não funciona. Simplesmente é isso, não funciona. Você vai ter que utilizar aqueles pontos central, né? Ou aqueles múltiplos pontos de foco. Senão você não vai conseguir trabalhar, né? Isso é uma coisa que é horrível. Então não vale a pena você gastar uma grana comprando uma câmera full frame para trabalhar com ela como se fosse cropada e usar teleobjetivo que não vai funcionar muito bem. Ou seja, se você é da área de esportes e não tem grana para investir na lente da Sony, não vale a pena. Se você faz apenas retratos, ensaios fotográficos, etc., sim, vale muito a pena comprar ela e uma cinquentinha para ela, tá, gente? Vale muito a pena, que essa câmera é muito boa. Ela é uma câmera de 24 megapixels em RAW ou JPEG, né? Se você vai utilizar ela com adaptador ou com lente de câmera cropada, ela vai cropar também os megapixels. Ela cai de 24 para 10 megapixels, que não é muito bom, né? Para quem trabalha com manipulação de imagem, quem trabalha com retratos, isso não é ideal. Beleza, gente? Então, resumindo, se você tem uns R$10.000 aí disponível para comprar uma câmera e quer uma full frame, já dá partida na full frame, sim, vale a pena ir de Sony, compra umas lentezinhas básicas e vai embora. Se você já tem sistemas da Panasonic, da Nikon, da Canon, com boas lentes, não vale a pena, não vale a pena, não vale a pena. A não ser se você faça vídeo e vai comprar uma 7S ou uma 7.2 para cima que faz 4K e vai utilizar esse Speed Booster daqui. Se não, foge bem nessa cilada. Beleza, gente? É isso aí e até a próxima.